E aí, meu amigo, minha amiga, sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo do canal. Moacir Pereira aqui, esse é o canal Aposentado de Fato. E nós continuamos por aqui levando conteúdo relevante, atualizado e fundamentado para você toda semana. Aliás, quase todos os dias nós estamos aqui produzindo conteúdo de qualidade para você. E hoje a gente traz uma matéria super importante, que fala da aposentadoria aos 57 anos de idade, que está valendo para as mulheres e 60 anos de idade para os homens. Essa aposentadoria está na lei, está valendo, não precisa de projeto de lei. E ao final eu quero dar uma dica sobre período especial para você se enquadrar nessa regra, que é excelente, pouca gente fala sobre isso. Então fique comigo até o final, que esse conteúdo realmente vai valer a pena. Bem, se você ainda não é inscrito no canal, por gentileza, já aproveita a oportunidade, já que está por aqui, se inscreve aí no canal para você não perder nenhum conteúdo, porque estando inscrito por aqui, quando a gente publicar um conteúdo novo, o YouTube vai te avisar. Bora lá então? Eu estou falando, pessoal, da regra de transição do pedágio de 100%. Ou seja, ficaram algumas regras de transição depois da reforma da Previdência, e dentre essas regras está a regra do pedágio de 100%. É claro que existem outras regras que de repente também você possa se enquadrar. Então, já antes de mais nada, eu recomendo a você que vai se aposentar que busque ajuda de um profissional qualificado aí no direito previdenciário para fazer um planejamento, para ver em qual situação você se enquadra. Eu tenho várias perguntas aqui, as pessoas colocam a idade e colocam o tempo de contribuição e perguntam se tem direito à aposentadoria. Já já eu vou estar passando algumas perguntas para vocês em outro vídeo, porque senão esse daqui fica muito longo. Então vou responder algumas perguntas para vocês no próximo vídeo, talvez, mas nesse vídeo de hoje eu quero falar exclusivamente dessa regra de pedágio de 100%. Ou seja, quais são os requisitos para que você se enquadre nessa regra de pedágio de 100%? A primeira coisa, vamos falar então do tempo de contribuição. A mulher precisa ter 30 anos de tempo de contribuição e o homem precisa ter 35 anos de tempo de contribuição. Pedágio de 100%, ele quer dizer que o homem, tanto o homem quanto a mulher, precisam cumprir um período de 100% do tempo que faltava para se aposentar lá em 13 de novembro de 2019. Ou seja, se você tinha mulher lá em 13 de novembro de 2019, 2 anos, ou até 2 anos e meio faltavam para você se aposentar, vamos colocar 2 anos e meio, 2 anos e 6 meses ali, faltava para você completar os 30, mulher, ou para você completar os 30, o homem. Agora, em 2024, vão fazer 5 anos que entrou em vigor a reforma da Previdência. Então, analisa comigo, 2019, 13 de novembro, né? 2020, 2021, 2022, 2023, 2024. 5 anos, correto? Ou seja, se faltava 2,5 lá em 2019, chegou lá 3 de novembro, faltava 2,5 para você, mulher, completar 30 de contribuição. Faltava 2,5 para você, homem, completar 35 de contribuição. Você já completou o tempo, o requisito mínimo, e já pagou o pedágio, beleza? Beleza. Agora é só você esperar completar 57 anos de idade a mulher e 60 anos de idade o homem. Ficou simples? Simples, né? Se faltavam menos de dois anos e meio, se faltavam 2 anos, se faltava 1 ano e meio, enfim, você já pagou, não é verdade? Então, o que que quer dizer? Se agora em 2024 você vai pagar o pedágio e você vai completar a idade, você se enquadra nessa regra que é uma das melhores regras de transição, porque você
tem um valor de benefício de 100% da média. Como é que é feito o cálculo? Soma-se todas as contribuições desde julho de 1994 até a data de entrada do seu requerimento e dessa soma calcula uma média. A média que der, se der lá R$5.000, é R$5.000 o valor do seu benefício. Não é bom? Não é uma maravilha? Maravilha, né? Por outro lado, por exemplo, se comparando com um pedágio de 50%, você não precisa ter essa idade mínima. Só que entra fator previdenciário que derruba o valor do benefício. Então, o pedágio de 100%, para quem consegue atingir esses requisitos, se aposentar bem antes dos 62 a mulher, bem antes dos 65 anos o homem, que é o vídeo aposentadoria por idade que eu publiquei recentemente, você consegue aposentar antes da idade mínima da aposentadoria por idade com valor de benefício muito bom, muito bom. Eu não vou dizer para você que é o melhor, porque o que vai dizer isso é só mesmo um planejamento previdenciário através de um advogado especialista que vai fazer um cálculo para você para ver se realmente essa regra é a melhor regra para você. Agora eu quero te passar uma estratégia que pouca gente fala, eu falei no início do vídeo. Essa é a estratégia de ouro para quem for comigo até aqui nesse vídeo. Eu já tenho falado algumas vezes, de repente alguém de vocês já ouviu eu falar por aqui, já viu, né? Já ouviu, acompanhando meus vídeos, mas a gente gosta sempre de reforçar a informação, porque a cada dia que passa tem mais gente chegando por aqui, gente nova, e muitos de vocês às vezes vê informação, não se liga, né? não presta atenção ou não vê o vídeo todo. Essa informação é importante, gente, e pouca gente sabe. Converta tempo de período especial em período comum. Transforme a sua aposentadoria especial em aposentadoria por tempo de contribuição. Todo aquele tempo para quem trabalha exposto a agentes nocivos. Todo aquele tempo antes de 13 de novembro de 2019 está na lei, está valendo também. E você pode converter em tempo de contribuição e aposentar mais cedo e melhorar o valor do benefício. Então vamos para um exemplo. Uma mulher que já completou 57 anos. Ou um homem que já completou 60 anos. E que já tem 31, 32, a mulher, 36, 37 anos, um homem, mas que ainda não completou o pedágio. Só que lá atrás, em 2019, antes de 2019, aliás, essa pessoa, esse trabalhador, teve um período lá, digamos, de 10 anos, que ele trabalhou numa fábrica, como metalúrgico, uma mulher que trabalhou como enfermeira, ou que trabalhou, enfim, também numa fábrica exposto a ruído, que trabalhou um vigilante, que trabalhou como vigilante durante 10 anos, ou mais, ou 15, ou 20, não importa. Enfim, um frentista de posto, qualquer trabalhador consegue converter esse tempo, o homem ganha 40% e a mulher 20%, aumenta o tempo de contribuição, e aí o que acontece? Consegue pagar o pedágio, já tem a idade, pronto, fechou, aposenta. Essa é uma excelente estratégia, uma excelente informação, pouca gente sabe. Os nossos advogados, parceiros nossos aqui do canal Aposentado, fazem planejamento previdenciário. Se você quiser o nosso atendimento, entre em contato no meu WhatsApp, que está aqui na tela, ou que está também na descrição do vídeo. Converse comigo, que eu direciono você para os nossos profissionais, ok? Vale muito a pena você ver qual é a melhor regra para você se aposentar, talvez ainda em 2024. Um forte abraço, meu amigo, minha amiga. Meu muito obrigado para você que ficou comigo até aqui nesse vídeo. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.